jura que essa eu vim na contramão. Não é funk 150 não. Quer vir agora veio pesadão. É o brega funk no teu paredão. É mais um hit pra minha coleção, que vai fazer bumbum colar no chão. Quer vir agora veio pesadão. É o brega funk no teu paredão. Down, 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 no teu paredão. Down, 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 down. É hit mixer no teu paredão. É pra mexer, é pra dançar, é pra descer. Não, doido. Acho que eu não gosto de carro sedã. Nunca fez minha praia, não sei porquê, não põe esses carros sedã. O cara vai botar uma caixa de som, uma luta, né? Eu gosto de carro hatch. A bicha ficou justinha, meu amigo. Justa, justa mesmo. No Corsa era a mesma coisa. A mala do bicho é grande. Lá pra trás, ó. Aí compensa só a mala, a caixa não vai, porque não sei como os caras botam a caixa de grava num carro desse não. Aqui vai ficar o espaço das cornetas. Desse lado também. Mas aí, ficou bom. Gostei. Vamos botar pra tocar aí amanhã. Pegar mais o dia todinho. Igual hoje. Está pronto para Giovanni Chaves de Music Produções, para meu patrão DJ Douglas. Me salvou? Meu parceiro Rafael, estourado tamo junto. Olha, merda. Bluetooth. Te botar devagarinho, vou te botar devagarinho, vai. A mãe dele é mais sozinha. E eu soube aproveitar. Não sou pra aproveitar não. Mulher não passa pra sofrer. Vou te mas vou te dizer. Ele bateu e maltratava. Eu dou o que ela Subiu. Brasil. Ó, bombeiro! Vamos dar de boca da BR. Aqui mostrar o primeiro projeto do Honda, do som, né? No caso, o som desses carros é assim, original, ó. Ele não pega cabo RCA. Aí eu coloquei uma caixinha ali, tinha dois fones de 15 parados, fonezinho fraco mesmo de 150. Aí reduzi aquela caixa de que era fone de 18 e reduzi para fone de 15. Aí muitos perguntam, né? Ah, por que não manda fazer uma caixa, não sei o que, não sei o que. Eu acho que não vale a pena você mandar fazer uma caixa bonitinha, toda showzinha, para uns alto-falantes que diga assim fraco, né? Que de 150 RMS não toca quase nada, só para tomar uma mesmo, para não ficar sem som. Pronto, aí no caso aqui eu botei, não deu certo por quê? Porque esse bicho não tem entrada RCA. Adaptei um Bluetooth, para ele deu certo, só que lá na saída a potência que eu tinha era uma Falco 800 fio a fio, né, que chama, que ela também não pega a entrada RCA. Aí eu liguei nele, deu certo, tocou, mas daí não saía grave, só saía mais médio, né. Aí no caso tive que comprar esse garotinho aqui, toca CD Pioneer, uma da marca melhor, né, que eu acho, já usei 4 com esse, nunca me deu dor de cabeça não. A entrada RCA que eu digo é isso. É esses pluguezinhos aqui que vai pra potência. Mas tem um porém. Não tinha como instalar ele aqui, eu instalei aqui mesmo. Depois eu vou procurar um jeitinho melhor pra colocar ele ou lá na caixa ou procurar outro jeito, né? Outro cantozinho.
Vamos lá ver a potência, as potências que tem. Ah não, só uma. No caso aqui, um colega meu me emprestou esse daqui, ó, Power System. Cadê? Esse aqui é não, a referência dela não é aqui não, lá do outro lado. Isso aqui é A2. Não, é A2200, é Power System. No caso, essas bichas aqui, pra esses fones, ela já queimou uma vez, os dois no caso, né? Aí eu tive que recondicionar eles, botei umas bobinas maiorzinhas. A entrada RCA que eu digo é essa, ó. Sai lá, toca CD. Que eu fiz essa fiação aqui. Que eu fiz essa fiação aqui, meia doida, que eu ainda vou ajeitar, ó. Cabo RCA, veio tudo por aqui. Bonitinho por baixo, pá, isolado, veio por aqui, pá. E sai aqui. Tá uma bagunça toda aqui que eu não ajeitei ainda. Pronto, vamos lá, as cornetas, tá ali. São 2 drive, desses fraquinhos mesmo, 2 tweets. Para as cornetas não tem potência. O que eu fiz? Eu peguei os fios da corneta daqui, liguei direto da saída do toca CD. E no caso deu um somzinho um pouco ruim porque tava com capacitor, né? Aí daí o colega meu disse: rapaz, tira os capacitor que toca melhor. Olha a minha bolsa de ferramenta, ó. A bolsa é meio boiola, viu? Tem que comprar outra bolsa, aí tá feia demais, moço. E esse aqui são... Botei esse ventilador, já foi eu que botei, que o dela deu parrinho, fio. Pronto, tá ali, o tá do outro lado. Pronto, no caso são aí. É um somzinho que é só pra tomar uma mesmo. Não tem pra que som grande não. Até porque se eu tivesse dinheiro eu colocava. Mas as prioridades hoje em dia é outra. Hoje em dia não, né? Se tivesse dinheiro, prioridade é dinheiro que falta. Se tivesse, botava na hora. Aí enquanto tá aí é só pra tomar cana mesmo. Vamos embora ele pra tocar aí pra ver como é que ficou. Pronto, no caso que eu vou mostrar os fonezinhos, né? Esse conecta. Esse tudo aqui que é pra sonar o hino das antigas, 8 anos parado, moço. Não botei pra tocar, o bicho ainda tocou, viu? 8 anos. E tá aí. Eu recondicionei, depois que eu recondicionei, o cara mandou eu comprar essa borrachinha, só que eu já tava em casa, não teve como comprar não. Vai ficar isso daí mesmo. Sem opção, solução é ir pra você. Eu fui diferente, tudo em mim sinceramente. Se espelhava no cachê, no folha de frente. O jogo virou, Deus abençoou. Todos têm o livre-arbítrio. O jogo virou, Deus abençoou. Fui passo a passo, né, batalhei. É no tempo do Senhor. Suélio CDs. Hoje o problema de muitos é só pensar em dinheiro e coisas materiais. Esquece o amor verdadeiro. O mundo é enganador, não esquece dessa palavra. Pois quando a gente morre, da vida não leva nada. Não esquece de agradecer por tudo que você tem, porque foi Deus quem te deu. É só acreditar, amém. Ore pela sua família pra Jesus abençoar. Hoje eles estão do teu lado. Uma diaba, hoje eu só quero te ver pelo espelho pelada. Não me importa a hora, pode ser de madrugada. Você sabe que me amarro na sua sentada. Menina levada, sinto teu perfume quando eu tô na estrada. Ele já desce na cama tumultuando. Fuma aqui comigo.